Dia 6 de julho, 7:30 da noite. Sou muito grato a você por me revelar a identidade da Lady Bug, Alia. Graças a você, a Caixa dos Miraculous é finalmente minha. Ah! Eu não devia ter deixado o Miraculous da Raposa com a Alia. Pode falar rapidinho? Desculpa, Nino. É só entre a Marinette e eu. Alô? Rena Rouge, eu sou o Shadow Moth. Se quer que isso pare, só precisa me entregar, seu Miraculo. Get no ar, cuidado! Tiki, Talk, combinar. Tem Bug? Não! Pega Bug! Assista esse episódio duas vezes seguidas.